Larissa Vittoria. Ela é tonta, parada. Helena Lopes. Liberzani. Meu Deus, desfilando no evento belíssimo, belíssimo de Tierry Miranda. Então, como é que vem a tua? Vivian Ramos. Vitória. As meninas merecem esses aplausos. Obrigado. A gente está junto e misturado. Obrigado, meninas. Pode ficar aqui dar uma volta e uma volta de despedida e pode descer. A primeira apresentação agora do traje de gala ali é um traje de gala modelos iguais, que é de um patrocinador. Na sequência do segundo traje de gala